Solicito aos vereadores que registrem seus votos. Ao vivo pela TV Câmara Caxias e também através das nossas redes sociais, você acompanha a votação do projeto de lei de autoria do vereador Adiló de Domênico, do PTB, que dispõe sobre as normas para exploração do serviço público de transporte individual de passageiros em veículo de aluguel, táxi. Encerrado o registro dos votos. Vereador Rafael Bueno vota favorável. Encerrada a votação. Emenda modificativa 1/2018, aprovada por unanimidade.